fazer vídeos no YouTube e também para dar aulas, porque é muito fácil de usar ele com a caneta. Depois eu mostro como é que é com a minha caneta. Você pode se encontrar com os alunos dele, então ele vai dar aulas online a partir do iPad Pro, porque fica muito fácil para ele. Para virar isso. Olha, vamos bem assim. Aqui. A câmera é bem diferente. Os outros dois casos. Mas super leve. Parece um PC, né? Parece um PC aqui, como vocês já viram. Aqui tá vendo a descrição, já viu uma câmera. Agora vou mostrar o que vem na caixa. Deixa eu ver. Acho que provavelmente vem as instruções, provavelmente vem o carregador. O carregador é bem diferente dos anteriores. Veja conforme vem, bem diferente mesmo. Bem diferente, não é igual dos outros. Como vocês podem ver, bem diferente. Vou mostrar também. É isso, sobre mesmo isso. Só vem o carregador e o iPad Pro. Também comprei a esferográfica porque isso vai facilitar nas aulas dele online. Ele vai passar lá, porque nesse tempo do coronavírus ele não pode sair de casa. Então, vai facilitar bastante usar essa esferográfica. Até esse o marco dele. Deixa eu dar. Super fixe, vocês gostaram? Comprou uma capa separada, não comprou na loja da Apple. Essa capa separada comprou no Amazon, porque acho que ele comprou essa capa no Amazon. Olha, a bateria vem 100% e como ainda não fizemos o setup, ele vem assim, conforme vem os iPhones normais. Então, meu marido vai fazer o
setup e depois mostro mais configurações, como é que ele fica.